緊張してアウトドアを練習しようと思って、そこにやり方をしました。
Terça Terra e Emigrant, The Next Time I Fall. Continue na Ouro Verde. Você inspira a Petrobras a fazer o melhor todos os dias. Não importa qual deles está marcado na folhinha do calendário. Chegou a hora de agradecer. Por isso, o programa de fidelidade Petrobras Premier traz para você Petrobras 60 anos. São 60 prêmios por dia, todos os dias. E 60 prêmios no final. Esse é o nosso jeito de dizer muito obrigado. Cadastre-se no Premier. Esteça para sempre. Afinal, gente, é o que inspira a gente. Apostas Petrobras. Brasil 5. Disso. O máximo. Dots e Dots chegaram. Dots é uma moeda de troca poderosa e é grátis. Olha lá, tem mais ali. Dots. Fez as compras do dia a dia onde tem Dots. Ganha Dots. Ganha a mim também. Dots. Que você troca por milhares de produtos e viagens. Quero mais. Tá esperando que compre onde tem Dots. Dots. Você compra a moeda Dots. Você conhece os 5 motivos para comprar com o VIP do e-mail. Quem mais fala? Segundo, melhor. Muita diversão. Quarto, conforto. Quinto, refeições saborosas. E agora a Avianca dá mais 10 motivos para você voar bem. Passagens em até 10 vezes sem juros para todos os destinos Avianca. Consulte seu agente de viagens ou acesse nosso site. Avianca, aqui todo mundo voa bem. Objetivando maior precisão diagnóstica, a Liga das Senhoras Católicas de Curitiba coloca à disposição de médicos e pacientes novos equipamentos de última geração. Ressonância magnética de 3 Tesla, ressonância magnética de extremidade sem claustrofobia, no qual o paciente realiza o exame sentado. Mamógrafos digitais com biópsia esterotáxica, biópsia guiada por ressonância magnética, mamotomia e ecógrafos modernos.
Para uma boa música no trabalho, só há uma opção. 105.5, Ouro Verde. Entrar nessa rua agora, tem feira livre.